Tem coisas que tenho que ajustar, é que tenho que ver se as ajusto. Porque isto aqui coisas não estão a bater certo. Porque para eu chegar à câmara não, à curva, por exemplo, é complicado. Vende um. E vem ele. É um belo dia para fazer isto. Não chove nem nada. Está porreiro. Algum trânsito e tal. Acho que vem ali outro. Ou não? Nope. Há pouco trânsito hoje. Vê ali um.
Iríamos, foda-se, até pouco combustível.
3 minutos e... Yeah.